Síria só agora. Há aqui uma origem que toda a gente parece querer desconhecer, mas que é uma novidade do século XXI. Quatro destas grandes guerras que falamos aqui têm uma origem climática. O Darfur começou porque secou o lago Darfur e os nómadas foram para cima uns dos outros. A Síria teve 6 anos seguidos de seca, morreu 80% do gado, 60% das fazendas destruíram e sul para norte foram para cima de Alepo e Damasco e começaram o caldo local. Portanto, dizer que quem é que não agiu, quem é o Ocidente, é que não há polícias do mundo. Ainda vivemos, acho eu, num estado global em que não há polícias do mundo. Quem é a polícia do mundo? Quem é que determina? É os americanos? É os chineses? É os indianos? Quem é que é a polícia do mundo? Não há polícias do mundo. Nós vivemos numa ordem internacional ainda anárquica. Mas, aqui o Bruno também falou um pouco disto, mas eu vou um bocadinho mais longe. Há um livro que eu aconselho a todos, Moisés Naim, O Fim do Poder. O poder hoje, paradoxalmente, quando no momento em que nós precisamos de soluções globais para gerir um mundo que tem problemas globais, começamos do clima, da distribuição, da riqueza, da demografia, daqui a 10 anos não há recursos para um mundo com 9 mil milhões de habitantes, não há. Portanto, nós agora precisamos quase de um governo mundial, é pela primeira vez na história que estamos com um poder completamente disperso. Mais efêmero, mais disperso, menos local, mais radicalizado, mesmo o poder comercial, etc. está disperso. Tudo isto tentar encontrar o tal culpado, a tal bolha que está ali, ou só apontar, é sempre os Estados Unidos, ou é só os russos, ou é não sei o que mais. Isso é a conversa, como eu costumo dizer, dos ismos dos anos 20 já não dá. Para o século XXV vamos ser adultos, vamos olhar para a frente e dizer que temos que arranjar outras soluções, porque essas não resultam já. E sobre a educação, eu acho que a solução é na educação. O que não quer dizer que uma pessoa, lá ver, o facto de eu dizer que há educação não quer dizer que os radicais se vão inspirar só como se fossem porco educados. Claro que não são. Por isso é que vale a pena ir buscar esta origem dos carijitas. Os carijitas eram também sheikhs. Estamos a falar de gente muito... Aliás, quando estamos a falar de Al-Qut, quando estamos a falar da Sana Albana, quando estamos a falar da Irmandade Muçulmana, estamos a falar de pessoas profundamente fundamentalistas, que representam uma minoria muito minoritária dentro do Islão, mas profundamente educadas. Portanto, temos que ir a ver as motivações. Isto não tem a ver com a educação. Agora, o motivar uma quantidade muito grande de gente para poder fazer coisas perfeitamente bárbaras é mais fácil a quem não tem educação. Sabemos que aí também se alimenta um pouco. Portanto, combatendo através disto, criando igualdades, criando oportunidades, criando razões para que as pessoas queiram viver lá por causa dos fluxos migratórios, criando ou atuando na origem, quer dizer, é dar condições. Hoje em dia, como nunca nos últimos 30 anos, não há mundo no mundo. Naquela faixa que eu falei, não está lá ninguém, não está lá os mídias. Quantos jornalistas é que estão no norte do Mali, na Nigéria, no Darfur? Sem ser a Angelina Jolie, que vai lá uma vez por ano. As maiores barbaridades passam-se lá, neste momento, na Somália, e ninguém vai ao Somália sem querer de Mogadishu. As pessoas sabem o que é que se está... Porquê? Porque os jornalistas não vão, porque as cadeias de televisão não mandam, porque é muito... são raptados, e são 2 milhões. As ONGs não vão, porque não há segurança para as suas ONGs. As Nações Unidas não mandam polícias, porque... e depois deixou de haver operações, porquê? Porque não há... está tudo em crise. Crise financeira, crise material. Portanto, não há atenção para este lado do mundo. Se não há investimento, se não há atenção, se não há vontade, para onde é que as pessoas vão? Vão para o outro lado, justamente procurar onde podem ir. Daí que, pela primeira vez na história, os refugiados do clima já são mais que os refugiados da guerra. É bom lembrar isto, já são mais 2 milhões do que os refugiados da guerra. Já falei demais.